Florescer por Marielle é defender as mulheres dos bairros. Florescer por Marielle é defender a saúde e a educação. Florescer por Marielle é defender a nossa vida, é defender a nossa luta igualitária. Florescer por Marielle é a luta, é a resistência, é a força das mulheres, a força das mulheres na luta contra o machismo. Florescer por Marielle é a luta. Viva Marielle, viva Olga Benário!